Olá, meu nome é Lia Alves e hoje eu vou falar sobre um assunto que as mulheres adoram, o Botox. Mas eu não vou falar sobre o Botox estético para tirar aquelas ruguinhas indesejáveis. Hoje eu vou falar sobre o Botox terapêutico para o tratamento do bruxismo. Já faz algum tempo que ele tem sido considerado como um tratamento milagroso para a pessoa parar de ranger os dentes. Mas será que a pessoa para mesmo de ranger ou apertar os dentes? Na verdade, não. Tem pesquisas que são feitas naquela clínica de sono que a pessoa dorme uma noite com um monte de eletrodos na cabeça para ver tudo o que acontece durante o sono. E essas pesquisas mostram que quando a pessoa faz o Botox, ela não para de ranger ou de apertar os dentes. Mas isso acontece com uma intensidade menor. E aí, por isso, a pessoa que sentia dor começa a sentir menos ou então resolve totalmente a dor. Em 90% das pessoas, o Botox realmente melhora a rigidez muscular. Mas o problema é que o efeito passa depois de 4, 6 meses no máximo. Então, o Botox ele não deve ser indicado como uma única forma de tratamento para quem tem bruxismo ou bruxismo associado à disfunção da ATM. Porque, em geral, disfunção de ATM é um termo assim muito amplo. Então, são várias questões que estão envolvidas, várias condições diferentes, com causas diferentes. Então, o melhor mesmo para disfunção de ATM é associar várias terapias, que eu já falei num outro vídeo. É desprogramação muscular, é placa, desativação de ponto de gatilho, aplicação de laser. Então o Botox ele pode fazer parte desse conjunto amplo de terapias para o tratamento de disfunção de ATM e não como uma única forma. A grande maioria das pessoas, cerca de 75 a 90%, respondem bem a esse tratamento com terapias associadas e que é um tratamento de baixo custo. Então, por isso que a gente indica o Botox para aquelas pessoas que já fizeram tratamento clínico e ainda estão com alguma dor ou rigidez muscular. Aí vale muito a pena usar esse recurso. E o mais importante de tudo é que o diagnóstico da condição que você tem deve ser feito por um dentista especialista em disfunção de ATM. Porque o que acontece? É muito comum alguma pessoa chegar no meu consultório ou me mandar um e-mail ou algum comentário no meu blog falando que tem bruxismo ou que tem disfunção de ATM e quer fazer a aplicação do Botox para tratar. E não deve ser bem assim. Ou a pessoa procurar direto um médico ou um dentista e falar, tenho bruxismo, quero fazer a aplicação do Botox. Porque é aquilo que eu expliquei, existem várias causas diferentes. Então, se você tem, por exemplo, um problema dentro da ATM, não vai adiantar nada você aplicar o Botox, né? Precisa ser para uma condição específica de disfunção muscular. Então, eu sugiro que você procure primeiro um especialista em ATM e, se for indicado no seu caso, aí sim fazer um tratamento em conjunto com aquele profissional que faz a aplicação do Botox. Então, se você quiser saber mais sobre disfunção, bruxismo, assiste os meus outros vídeos que estão aí na minha página no Face, no YouTube e compartilha, comenta, coloca aí embaixo as suas perguntas que eu sempre respondo. Até mais!